Olá, bom dia! Segunda-feira, dia 15 de fevereiro de 2021. Começa a partir de agora mais uma edição ao vivo do programa Entrevista da Semana. O seu programa de toda segunda-feira, onde a gente se encontra para falar as novidades, trazer os destaques de Adamantina e de toda a região para você, internauta, você que nos acompanha, também para você que está chegando no Instagram. Estamos recebendo hoje o padre Afonso Maniscalco. Ele é pároco da paróquia Nossa Senhora de Fátima, aqui de Adamantina, e a gente vai falar um pouco da campanha da fraternidade. Programa Entrevista da Semana tem os apoios da Rede 7 Supermercados e também da Adastel, que é o maior provedor de internet por fibra ótica e via rádio da região. Padre Afonso, mais uma vez, seja bem-vindo à casa do Adamantina Net, aos estúdios da TV Folha Regional em Adamantina. Muito obrigado, bom dia a todos. Alegria de estar novamente aqui, participando com vocês, partilhando a caminhada da igreja, não só da nossa paróquia, mas de toda a nossa igreja, partilhar informação, ajudar a crescer na fé, o conhecimento, para que cada vez mais tenhamos consciência da nossa vida e do amor de Deus em nossa vida. Muito bem, já que o tema é campanha da fraternidade, gostaria que o senhor falasse para quem nos assiste, para quem nos acompanha, o que é a campanha da fraternidade. A campanha da fraternidade faz parte do período quaresmal, desde 1964, três anos depois, já a nível nacional. A campanha vem ajudar nessa experiência quaresmal. O que é a quaresma? Nós estamos já numa quarentena, acho que já fazer um ano, né? De uma longa quarentena. É um tempo de reflexão, de oração, de encontro maior com Deus, de aprofundamento da palavra, visando a celebração do mistério pascal, a Páscoa do Senhor. Paixão, morte e ressurreição. Vida nova, ressurreição, libertação. Para isso, a igreja coloca esse tempo, para que a gente, através da oração, do jejum, da caridade, possamos fazer uma experiência de libertação. O tempo quaresmal é um tempo de uma conversão pessoal, familiar, comunitária e social. E aí a igreja no Brasil, isso é específico no Brasil, campanha da fraternidade, já há tanto tempo, já há quase 60 anos, faz essa experiência. A igreja escolhe realidades que precisam de uma conversão maior. Aspectos que a gente não leva muito em conta. E aí, a partir do ano 2000, a igreja tem feito a experiência da campanha da fraternidade ecumênica, ou seja, com outras igrejas que professam a mesma fé em Jesus Cristo. E é uma experiência para muitos novas, para muito interessante. Alguns geraram muitas polêmicas porque não compreende o ecumenismo, não compreende a experiência de fé, tem dificuldade de viver essas novas pluralidades da vida, que são desafios que nós devemos responder com a fé. Então a campanha é um tempo que entra na quaresma, que nos ajuda a viver a experiência da conversão para que a vida nova do Cristo ressuscitado também se realize nos aspectos de nossa vida. É importante a gente frisar, inclusive seria a nossa próxima pergunta, se a campanha da fraternidade é uma iniciativa da Igreja Católica ou se ela envolve outras religiões. Então é importante a gente frisar que não é uma iniciativa somente da Igreja Católica. É, sempre foi. Então desde 64 até o ano 2000 foi somente a Igreja Católica. E aí, a partir do ano 2000, a cada 5 anos, a campanha, então no ano 2000, no ano 2005, 2010 e assim por diante, a campanha se torna ecumênica. O que é ecumenismo? Ecumenismo é uma palavra que nos convida a viver uma casa comum. Isso foi já da renovação da igreja do Concílio Vaticano II, de 62 a 65, onde a igreja se abriu para o mundo. E aí procura o quê? Fazer uma unidade, é o pedido de Jesus, Pai, que seja um como nós somos um. Então o esforço mundial, você vê desde o Papa Paulo VI, Papa Santo Padre João Paulo II, Papa Bento XVI, todos fizeram encontros ecumênicos. A igreja trabalha ecumenismo, com quem? Com as igrejas que estão abertas, não são todas as igrejas cristãs que aceitam. Então a gente tem aí várias igrejas que participam do CONIC, que é o Conselho Nacional de Igrejas Cristãs, que abraçaram junto com a Igreja Católica a campanha da fraternidade, que é um trabalho pastoral
buscando o bem da unidade, como é esse ano, que é a busca do diálogo, né? Muito bem, para você que está chegando agora, esta é mais uma edição ao vivo do programa Entrevista da Semana, transmitida ao vivo direto dos estúdios da TV Folha Regional em Adamantina, para o portal adamantinanet.com.br, também pelo Instagram e pelo Facebook. Deixaram suas curtidas aqui o Adalson, a Isabel Rebeque, a Tereza Batista, também a Ângela Manfrinato, a Marcela de Oliveira, a Shirley Araújo Mendonça, também a Rose Koshin Raboski, também a Tânia Mara Andrade da Silva Lourenço, a Regilaine Piron de Lagosteira, Viviane Sgorlon, Luciano Calisto. Nosso muito obrigado, estão acompanhando o programa Entrevista da Semana, foram registradas aqui as vossas audiências. Padre Afonso, para continuarmos então, qual o tema da campanha da fraternidade neste ano de 2021? Então, o tema deste ano é fraternidade e diálogo, compromisso com amor. Um compromisso de amor, a fraternidade e o diálogo. E o lema é a partir da carta de São Paulo aos Efésios, capítulo 2, verso 14. Cristo é a nossa paz. Do que era dividido, fez uma unidade. Ou seja, o tema é um convite ao diálogo para a fraternidade. A campanha é de fraternidade. Frater, né, quer dizer irmãos. É uma campanha que deve nos ajudar a sermos mais irmãos. Buscar a construção da paz, que deve ser o anseio de todos nós. E o diálogo é isso. Como eu falei na missa ontem à noite, diálogo não tem perdedor nem vencedor. Diálogo é você partilhar, ouvir o outro, aceitar a realidade do outro, sua experiência religiosa, cultural, familiar, política, esportiva, a sua vida. Então, é algo assim que nos convida a viver uma experiência de paz. E qual é o objetivo principal? Eu faço questão de ler aqui. O objetivo convida todas as comunidades de fé, mas também as pessoas de boa vontade a pensarem, avaliarem e identificarem caminhos para superar as polarizações e violências através do diálogo amoroso, testemunhando a unidade na diversidade. Sabemos que os últimos anos aumentou muito a polarização. O que é polarização? É o pensamento que eu tenho em uma realidade própria da vida e que eu não abro mão. E aquele que é diferente tem que ser excluído. Então, aí vem a violência, a intolerância, né? Vem o racismo, e aí vem todas as consequências do mal. Porque eu não abro mão da minha realidade, não sou capaz de entender o outro, de aceitar o outro como é, e aí gera o quê? Violências, ou você é isso ou você é aquilo. Se é contra, então tem que ser eliminado. Então o convite da campanha é abrir um diálogo, superar as violências, as desigualdades, são formas concretas de viver o amor cristão. Por isso que o trabalho ecumênico, ele visa aquilo que nos une. Eu sempre digo nas missas, a gente muitas vezes procura aquilo que nos separa. Fica procurando aquilo que é diferente para criar confusão. Por que a gente não busca aquilo que nos une? É Jesus, né? É o amor de Deus, é a paz, é a justiça, é uma ecologia integral, é o bem do outro, é o resgate dos excluídos, dos sofredores. E é isso que a campanha da fraternidade trabalha. Justamente essas realidades. Como a gente pode ver no texto depois, as violências que hoje acontecem e quem mais padece esse mal que está na sociedade, né? Para você que está nos acompanhando, estamos entrevistando nesta manhã de segunda-feira, 15 de fevereiro, o padre Afonso Maniscalco. Estamos falando aqui sobre a campanha da Fraternidade 2021. Acabou de entrar aqui na transmissão o Francisco Carlos Toffoli, está lá acompanhando o programa Entrevista da Semana. Para você que nos acompanha, vale destacar que estamos mantendo o distanciamento aqui dentro dos estúdios e só tem aqui básico a nossa equipe de transmissão para evitar a transmissão do coronavírus, inclusive. Padre, quais são os resultados concretos que a campanha da fraternidade promove? Na questão ecumênica, é um desejo da gente se abrir mais. Como eu disse, a dificuldade de ouvir o outro. Hoje, o grande problema é a questão da falta do diálogo. Você se radicaliza no seu ponto de vista, não ouve o outro, não se abre ao outro, e você quer destruir o outro. E com isso leva, muitas vezes, a essa violência que nós estamos vivendo. Então, os gestos concretos é justamente esperar uma sociedade mais fraterna, mais solidária, mais justa,
E depois eu posso falar também da coleta da solidariedade, que é um aspecto bem concreto que a Igreja faz na Diocese de Marília e faz a nível nacional. Então, se a gente se abre a essa realidade, a gente vai perceber. Mas como a campanha toca assuntos, põe o dedo na ferida, muitas vezes incomoda. Né? Incomoda. Né? Porque aqui fala daqueles que mais sofrem a violência. São jovens, jovens negros, o feminicídio, as mulheres negras que mais padecem, a violência contra os índios, contra os moradores de rua, contra a comunidade LGBTQI+. Então isso mexe com as pessoas porque ficam questionando várias realidades como se isso fosse contra a fé. Pelo contrário, Jesus se aproximou, o evangelho de ontem, foi perto do leproso, se aproximou dele, tocou nele, ou seja, era uma pessoa totalmente excluída. E Jesus não perguntou se era judeu. Não perguntou a opção política dele, o time que ele torcia ou orientação sexual. Era alguém que estava sofrendo e que precisava ser resgatado para Deus e para a sociedade e para a família. É isso que é a missão. São gestos concretos que cada um de nós pode fazer porque vivemos essa realidade hoje. E vivemos cada vez mais essa dificuldade de buscar o bem comum. Infelizmente, muitas pessoas não compreendem, né, a questão ecumênica. Muitos aí na defesa da fé, na defesa da doutrina, esse documento não é um documento de doutrina, não é catecismo da Igreja, não é, é uma orientação pastoral, é um texto de reflexão para nos ajudar a compreender a diversidade da vida e construir uma sociedade de paz. Você vê aqui que no desenho tem justamente uma ciranda. São pessoas que estão de mãos dadas de outras igrejas, pessoas da saúde, pessoas sofredoras, índios, negros, crianças. E aqui a mão está aberta entre aqui o cadeirante e a criança para que a gente entre também nessa roda. Se torne solidário e procure buscar uma sociedade mais fraterna, mais justa. Eu gostaria só de acrescentar, se me permite, né, essa questão que muitas vezes está saindo muitos vídeos contra a campanha. Até de padres e um bispo estão falando, porque acha que isso é contra a doutrina da Igreja. E seria bom que todos pudessem, nós não temos tempo hoje, para estudar os documentos da Igreja. E todos os papas nesses últimos 60 anos que passaram pela Igreja, como citei, defenderam o ecumenismo. É que nós não temos muita experiência disso no interior. Essas igrejas quase que não se encontram no interior. Mas o convite é para que a gente conheça. A gente não pode simplesmente ouvir uma coisa e repetir sem conhecer. Por isso eu convido sempre as pessoas, quer saber a palavra oficial do Papa? Abra o Vatican News. Quer saber a palavra oferta dos pastores do Brasil? cnbb.org ou Diocese de Marília, ou a página das nossas paróquias, para a gente compreender e poder assim partilhar. Parceiro do Grupo Folha Regional do Adamantina Net, o Dr. Tairo Rossoumi, a clínica Rossoumi, está lá o Dr. Tairo, a Nara, toda a equipe, a Sandra, a Dona Iraci, também a Márcia e o Edilson Julião. Nosso muito obrigado pela audiência, acompanhando o programa Entrevista da Semana e parabenizando o senhor pela entrevista. Quais são as ações que estão previstas para serem realizadas pelas paróquias de Adamantina relacionadas à campanha da Fraternidade 2021? As paróquias agora estão na fase do estudo, das reuniões, dos encontros, né? O padre Carlos acabou de chegar, ainda está se inteirando na paróquia. A campanha, ela primeiro é um tempo de reflexão, de oração, de partilha. Nós não podemos nos encontrar muitos. Temos na paróquia de Fátima, lá os livrinhos. A partir de quarta-feira, quem quiser pegar, gratuitamente, encontro em família. Vocês têm acesso pela internet, né? O texto base está em PDF, você pode baixar, né, no site da CNBB e ler e acompanhar. Nós também iremos publicar toda semana no Face da Matriz Nossa Senhora de Fátima um texto de reflexão, um retiro quaresmal, né, toda semana, para essa partilha. E a partir da reunião que teremos, as paróquias terão com seus conselhos, suas equipes, que vão ser encaminhados assim, aquilo que é possível realizar dentro das propostas. Ou seja, é uma proposta, a Igreja não está impondo, está propondo uma reflexão, um diálogo para nos ajudar.
O que nós podemos fazer é levantar que tipo de intolerância nós temos na nossa sociedade. Que tipo de intolerância você tem na sua família, no seu trabalho, na convivência, com essas pessoas que muitas vezes são marginalizadas e excluídas. O que você pode fazer? Sabemos que isso tudo deve ser fruto de amor, de compaixão, de misericórdia. Nunca de julgamento nem de condenação, mas fazemos uma experiência de fé com Deus. Também um gesto concreto é a coleta da solidariedade, que muitos estão até fazendo campanhas contra. Onde vai esse dinheiro da coleta? É só você abrir o Fundo Nacional de Solidariedade na CNBB ou na Diocese de Marília. São projetos sociais magníficos. Em 2019, a Diocese de Marília partilhou R$200 mil. 40% vai para o Fundo Nacional de Solidariedade, onde a Igreja, a nível nacional, atende projetos sociais em regiões mais pobres. 60% ficou aqui na Diocese. A Adamantina recebeu recursos, as entidades, faz o projeto. A equipe diocesana tem acompanhamento, ou seja, tem transparência. Quem recebe a verba tem que prestar conta aonde foi investido o dinheiro. Então é algo sério. Não é um dinheiro que é jogado para lá e para cá, que ninguém sabe. A Igreja presta conta. Então essa oferta, o sacrifício que você faz na quaresma, né, o jejum, a penitência, se expressa com essa oferta maior que você faz no Domingo de Ramos, que depois a equipe diocesana vai atender os projetos que existem. Projetos que nós conhecemos na Diocese de Marília, de creches, de asilo, de hospitais, de padaria comunitária, horta comunitária, que são atendidas em várias necessidades. Então a gente conta com a colaboração de todos. Quem tem dúvida é só consultar, é tudo transparente, não tem dificuldade nenhuma. Aproveitar então, agradecer aqueles que estão nos acompanhando aqui pela transmissão ao vivo do Facebook, também do Instagram. Nos acompanham o Adalson Teixeira, a Isabel Rebeque, Tereza Batista, Ângela Manfrinato, a Marcela de Oliveira, Shirley Araújo Mendonça, Rose Rabonski, também a Tânia Mara de Andrade da Silva, Regiliane Pirondi, também a Viviane Sgorlon, Luciano Calisto, a Sandra Oliveira, Marina Pereira, a Márcia Correia de Melo, Luiz Zico, o João Evangelista Ribeiro, Aparecido Manuel, a Rosa Duarte, Cleusa Frazon, Francisco Carlos Toffoli, Iracema Crespo, a Aparecida Amélia, Nicolas Quinto, a Dilamara Oliveira, Solange Santos, Divino dos Santos, Rose Herreira, a Eliane Fernandes, Cleusa Frazon, deixou aqui o seu bom dia, Lucilene de Souza, Lúcia Goulart, Tânia Mara Andrade da Silva, todos somos filhos de Deus, sem diferença. A Vanice Merino, Sirlene Pronunciato, a Iraci Oliveira, Elizabeth Sambugari, a Cleia Azambuja, também a Michele de Paula, Conceição Moraes, Rosa e Daiane Pessan, Ney Pereira, Gislene Cardoso, a Silvana Vicentim, a Nair da Silva Alano e Altide Santos, Osmar José e Marli Delvecchia, a Rose Moreira, Márcia Spiller, Conceição Pechula e Paulo Roberto Alessio estão acompanhando o programa Entrevista da Semana, também o Jean Carlos Júnior. Nosso muito obrigado pela audiência de todos vocês no programa Entrevista da Semana, o seu semanário de todas as segundas-feiras. Mudando um pouco de assunto, já falamos aqui da campanha da fraternidade, como estão as atividades da paróquia de Fátima e das demais paróquias de Adamantina neste período de pandemia da Covid-19. As atividades variam muito, né? Voltamos às missas presenciais desde o mês de final de agosto, né? Com todos os cuidados, com os lugares marcados nos bancos, com higienização dos pés e das mãos. E as celebrações voltaram, os batizados também voltaram e também as cerimônias de casamento. Aliás, você fez curso de casamento. Ainda não marcou o casamento, hein? Estamos preparando. Estou esperando o convite. Boa. Olha só, ao vivo, hein? Agora a noiva pode cobrar. A alegria de estarmos novamente reunidos. É um desafio, a gente precisa entregar a senha. Muita gente fica questionando a questão de senha, mas não tem outra opção. Porque senão a pessoa chega lá e... está cheia a igreja, vai embora. Então a pessoa não tendo senha... sempre aparece um ou outro que não tem, a gente tenta adequar a situação,
Mas é isso que realizamos. As reuniões online, vários grupos estão fazendo oração, terço, reflexão, as pastorais, tudo grupos online. Alguns conseguiram apenas alguns encontros presenciais, assim, numa área, numa garagem aberta, né? 4, 5 pessoas com distanciamento, com máscara, e consegue fazer um momento de oração. Tem gente que é criativo, reza o terço no quarteirão, né? Um de cada lado, na rua. Então é uma iniciativa também muito positiva. E agora veio uma orientação também da diocese para definir a questão da catequese. Então as paróquias agora vão encaminhar a primeira comunhão do ano passado, né? Definir, falta ainda a equipe da catequese detalhar como será feito também. E depois com o bispo ainda vamos acertar a crisma do ano passado. Por enquanto não se abriu as inscrições de catequese, a orientação é esperar até o mês de maio. E agora com a vacinação, a gente espera que logo, assim que possamos atender melhor. O atendimento paroquial continua, né? Sempre de máscara, atendendo confissões. Eu sempre estou visitando os doentes, inclusive na Santa Casa a gente visita. Então o trabalho continua. Mais limitado, né? Mais limitado, mas usamos mais os meios de comunicação. Isso forçou as paróquias a investirem mais, inclusive a nossa, nas transmissões das celebrações no fim de semana. Isso ajudou a gente a trabalhar melhor a comunicação, usar mais a mídia. Então tem esse lado positivo que vai nos abrindo essa dimensão. Também continuamos atendendo as famílias carentes, né? Hoje mesmo a equipe está lá montando as cestas básicas que todo mês nós entregamos, assim como as outras paróquias também realizam o mesmo trabalho. E aí vamos organizando. Tivemos já a primeira reunião com o padre Carlos, padre Quinzinho, que a gente, como era antes com o padre Rui também, todo mês os padres se reúnem aqui na cidade para conversar, tentar ter uma caminhada conjunta na nossa cidade adamantina. Muito bem. Para finalizarmos, então, gostaria que o senhor deixasse o convite para que os fiéis e as pessoas que nos assistem possam participar da campanha da fraternidade e dos demais movimentos da Igreja Católica. Não posso convidar você para ir amanhã na quarta-feira de cinzas, porque já acabaram as senhas, né? Mas acompanhe pelos meios de comunicação. Mas se você quer receber as cinzas, que é sinal de conversão, não é para curar nenhum problema nem doença, não é bênção. É sinal que você é pó e pó vai tornar-se. Para tirar um espírito de humildade a gente possa ter no coração. Pode chegar lá depois da missa, a nossa lá vai ser às 19h30, que a gente faz a imposição das cinzas para que você expresse, né, o desejo de conversão. Fica aqui então o nosso convite, o nosso agradecimento, né, à Folha Regional pela oportunidade de partilhar. O que eu peço é isso, não multiplique vídeos que você recebe. Não multiplique. Só as pessoas às vezes têm o seu padre de devoção da mídia. É, como muitos têm um político de devoção, né? Tudo que ele fala, publica como se fosse a verdade plena. Isso é um erro. A gente tem que aprofundar. A igreja, como magistério, fala. O magistério se fala através dos bispos reunidos em conferência nacional ou mundial, ou pelo Papa. Então, não é porque um padre falou que eu sempre escuto ele, eu vou publicando tudo. Tome cuidado. Nós devemos gerar unidade, principalmente vídeos que condenam. Né? Tem vídeos assim que condenam as pessoas, que fazem com que a igreja seja mais destruída que construída. Então, se você não tem coisas boas que ajude, então a gente não deve publicar. Assim também no Face, né? Tudo que recebe você vai compartilhar, sem saber se é verdade. O que que ajuda isso? Evangelium quer dizer boa notícia. Se você não tem boa notícia que constrói paz, unidade, fraternidade, então para que multiplicar isso? Procure o padre da sua paróquia, né, a sua orientação para ajudar. Então agradeço essa oportunidade para que a gente possa crescer. Eu poderia terminar com a oração da campanha, se eu permite. Claro que pode. Deus da vida, da justiça e do amor, nós te bendizemos pelo dom da fraternidade. E por concederes a graça de vivermos a comunhão na diversidade. Através desta campanha da fraternidade ecumênica, ajuda-nos a testemunhar a beleza do diálogo, como compromisso de amor, criando pontes que unem
em vez de muros que separam e geram indiferença e ódio. Torna-nos pessoas sensíveis e disponíveis para servir a toda a humanidade, e em especial aos mais pobres e fragilizados, a fim de que possamos testemunhar o teu amor redentor, partilhar suas dores e angústias, suas alegrias e esperanças, caminhando pelas veredas da amorosidade. Por Jesus Cristo, nossa paz, no Espírito Santo, sopro restaurador da vida. Amém. E que Deus abençoe a todos, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Padre, muito obrigado pela presença. Em nome do Grupo Folha Regional, da Adamantina Net, a TV Folha Regional, nosso muito obrigado pelo senhor estar sempre atendendo a gente aqui, sempre presente com a gente, levando as boas informações da Paróquia de Fátima, a gente sempre de portas abertas para o senhor. Obrigado também pela amizade em especial. Para você que nos acompanhou, esta foi mais uma edição do programa Entrevista da Semana, transmitida ao vivo direto dos estúdios da TV Folha Regional em Adamantina. A gente volta na próxima segunda-feira com mais uma edição do seu semanário de todas as segundas. Muito obrigado para você que também esteve nos acompanhando pelo Instagram. Até a próxima segunda-feira com os apoios da Rede 7 Supermercados e também da Adastel, que é o maior provedor de internet por fibra ótica e via rádio da região. Até lá!